melhor do Fórum Todos Juntos contra o Câncer. Bom, e a gente vai ter participações muito especiais nessa mesa. Vão estar com a gente Raquel Vaz da Cunha, que é capelã hospitalar e idealizadora do projeto Papo de Mães, com foco no diagnóstico precoce do câncer infantil. A doutora Débora Matos, que é coordenadora científica da Academia Nacional de Cuidados Paliativos, ANCP, Rio de Janeiro, e membro do Comitê de Cuidados Paliativos Pediátricos da ANCP. E a doutora Cristiane Pinto, que é médica especialista em cuidados paliativos, atua como médica paliativista no Instituto Nacional de Câncer, o INCA, e é presidente do Comitê de Cuidados Paliativos do Hospital Pasteur. Cada uma delas terá 20 minutos para apresentação, para falar sobre os temas específicos, e nós vamos começar com a Raquel. Raquel, a palavra é sua, muito boa sorte e que vocês aproveitem bastante. Agradeço à doutora Germana pela apresentação e pelo convite. E eu estou aqui para compartilhar minha experiência como mãe de paciente de cuidados paliativos. Conheci cuidados paliativos quando meu filho foi diagnosticado com linfoma de Hodgkin no final de 2012, no estadiamento 4. E foi muito, muito importante para mim. A equipe, o hospital ao qual ele tratava, não tinha uma equipe especializada em cuidados paliativos, mas todos os médicos faziam parte de uma equipe de cuidados paliativos em outro hospital. Então, eles aplicaram cuidados paliativos no meu filho. E isso eu me sinto privilegiada, porque assim, o Vitor foi diagnosticado em 2012, recebeu um diagnóstico de câncer, né? Uma criança de 12 anos. É muito difícil, a gente não deseja isso, né? E eu já tinha um histórico, porque meus pais haviam falecido de câncer, então essa palavra câncer se remetia à morte para mim, né? E foi muito difícil receber um diagnóstico de câncer com meu filho mais velho. E eu tinha acabado de ser mãe, eu estava com um bebê recém-nascido e uma criança com diagnóstico de câncer. Então foi muito complicado. Então foram 2 anos longos, 2 longos anos. De muita luta, né? Pelo tratamento, passamos por vários protocolos de tratamento. Ele fez o primeiro protocolo, depois fomos para o transplante, ele recaiu. Antes do transplante já havia recaído, a gente fez um transplante, ele recaiu de novo, fomos para uma medicação de terceira linha e seguimos. Achamos que o diagnóstico de câncer é muito complicado, mas é um prognóstico. Esse prognóstico te leva a um cuidado paliativo e você, na sua ignorância, né, você acha que o cuidado paliativo é aquele cuidado para a morte, né? E a gente, durante o tratamento, eu fui percebendo que não. É o acolhimento, é o controle dos sintomas, é diminuir aquele sofrimento ali. E a equipe, ela não ficava focada somente no meu filho. Ela estendia a todos nós, a família. Eles tinham um olhar a mais, né? Eles tinham esse cuidado. Por mais que o hospital não fornecesse uma equipe especializada, focada somente em cuidados paliativos, a gente tinha esses profissionais que faziam parte. A equipe onco, eles todos tinham um especialista da dor, tinham um paliativista de outro hospital. Ele era paliativista em outro hospital, mas ele fazia parte da equipe oncológica do hospital, como o filho tratava. Então, assim, eu fui privilegiada. E uma coisa que eu senti muito, muito durante todo o tratamento foi a comunicação. Eles comunicavam, e a comunicação é muito importante nesse momento, né? Que a gente ouvir e entender, ainda mais quando você tem esse diagnóstico que pesa, te cega, te tira todos os entendimentos, né? Você só quer focar no tratamento. E você ter aquela equipe que te escuta, que te acolhe, que olha além daquela doença, né? Olha o ser humano, o paciente, a criança. Então, assim, eles não ouviam somente a mim como mãe, mas ele ouvia também meu filho. Eles faziam de tudo para amenizar o tempo de internação. Uma coisa assim, até que era importante, a gente achava que porque ele estava em cuidados paliativos ia sair da escola, não, ele manteve os ensinos, ele passou, ele continuava, que ele, uma coisa que ele gostava muito era estudar.
E foi muito, muito importante isso. Então, assim, não foi só ouvir a mãe, mas ouvir e respeitar a opinião do paciente. E uma coisa em cuidados paliativos que me assustava um pouco é a palavra sedação. Eu tinha muito receio dessa palavra. É, a sedação, quando eu escutava essa palavra, me remetia assim: eu vou taxar e morrer. Sedação é o dia que eu vou escolher a data e a hora que meu filho vai morrer, porque eu vou parar de falar com ele, ele vai parar de se comunicar comigo e ele acabou, não vai ter volta. E a equipe, ela conseguiu me esclarecer isso, eles conseguiram me acalmar a respeito disso. Mas acabou que meu filho não passou pela sedação, ele ficou na morfina, né, controlando todo aquele sintoma de dor. E o acolhimento da equipe multidisciplinar ali, controle dos sintomas, você vê que não tem mais a cura, né? Mas você tem o controle todo de um sintoma. Me fortaleceram em encarar a doença, encarar aquele momento e também de me manter firme e conseguir. Eu nunca imaginei na minha vida que eu ia enterrar um filho e muito menos estar ali ao lado dele, conseguir permanecer ali do lado dele até os últimos minutos, até o último suspiro. Então, assim, é muito privilégio quem tem cuidados paliativos. E eu acho, na minha humilde opinião, que realmente cuidados paliativos, quanto antes, melhor. Porque, assim, eu tive o privilégio dessa equipe ter o conhecimento de cuidados paliativos, meu filho tem um vínculo com eles desde o início. Então, assim, era uma coisa, era uma confiança, né? Porque a gente, como mãe, a gente dita a regra dentro de casa. Quando seu filho tem um diagnóstico, que você vai para o hospital, você tem que ficar embaixo das regras, das rotinas, né? O horário da alimentação, o horário da medicação, o horário de vai tomar banho. Ah, não pode tomar banho porque vai fazer um exame. Eles que mandam, você perde as rédeas. Então, assim, se você tem esse cuidado, desde o início, esse olhar, essa confiança, essa equipe que vai olhar para você, não olhar só para o paciente ali, né, que está doente, mas olhar para toda a equipe no geral, é muito importante. E quanto antes, melhor sim. E com todo esse cuidado, com todo esse acolhimento, com essa comunicação, essa diminuição dos sintomas, o controle da dor dele, foi o diferencial para mim. Porque, assim, o médico ele trata até curar, mas o cuidado paliativo ele trata até o luto. Até você suportar isso tudo, né? Porque foi isso que a equipe fez comigo. E tem até uma médica muito querida que cuidava do meu filho. Ela falou que um dia, a criança sabe, gente, quando vai morrer. Ela pode não. Meu filho nunca falou para mim, mas ele falou para os médicos que ele sabia que ele ia falecer e que era para eles cuidar de mim. E mal sabia que eles já estavam cuidando de mim desde o início, né? Não só dele, mas de mim também. E eu posso dizer que esse cuidado, esse acolhimento da equipe, não só com meu filho, né? Que quando você vai querer mexer com a gente, é cuidar bem do nosso filho, né? Eles cuidavam muito bem do meu filho, então, assim, eles cuidavam de mim também. E foi muito importante. Hoje, depois que meu filho faleceu, eu consegui estar ali ao lado dele. Tive todo o apoio da equipe do hospital, né, de cuidados paliativos, comigo por vários meses. Eu sou amiga deles até hoje, a gente se fala, a gente participa de eventos juntos, de congressos juntos, né? Porque é uma experiência tão boa que eu comecei a me aprofundar nesse assunto. Cuidados paliativos me atrai, é um assunto que muito, muito mexe comigo. E logo depois da partida do meu filho, que eu achei, a gente acha que a gente vai morrer, que a gente vai conseguir mais ter vida, mas esse cuidado é tão diferente. Eu agradeço a todos os médicos que se dedicam a isso, porque hoje eu consigo apoiar mães. Hoje eu sou voluntária nos principais hospitais aqui do Rio de Janeiro. Sou voluntária, eu visito todos os hospitais, dando apoio às mães e aos pacientes oncohematológicos, pediátricos, né? Com o meu conhecimento, porque, assim, eu senti na pele, então, assim, eu sei o que a outra mãe está sentindo, eu sei o que ela gostaria de ouvir, eu sei o que ela não gostaria de ouvir, então, assim, a nossa comunicação flui. E eu apoio, eu tenho além do papo de mães, que eu levo informação de diagnóstico precoce,
Eu também tenho um grupo que dou apoio a mães enlutadas. Então, assim, tem uma médica oncológica que faz parte conosco, tem uma psicóloga e a gente se reúne. Atualmente, devido à pandemia, nossos encontros estão sendo reduzidos, né? Eu estou online, mas eu consigo acolher. Então, assim, eu creio que se eu não tivesse esse apoio, esse cuidado, eu não conseguiria. Eu não conseguiria ter chegado até aqui, eu não conseguiria estar me movimentando até hoje. E uma coisa até que uma vez eu falei para um dos médicos da equipe, e até num evento, é que vocês não sabem o resultado, vocês médicos paliativistas, vocês não sabem se, eu acho, né, que o resultado, se o trabalho está sendo bom ou ruim, porque o paciente morre, né, gente? Então, a maioria das vezes. Mas eu quero dizer para vocês que o trabalho de vocês, eu sou o resultado de um belo trabalho de cuidados paliativos. Eu consigo compartilhar com os outros, com as outras pessoas, com as outras mães, com os outros pais, com os próprios pacientes, esse cuidado. Hoje eu me considero uma voluntária dos cuidados paliativos aqui do Rio de Janeiro. Então, assim, é um privilégio. E quanto antes, melhor. Eu levanto totalmente a bandeira para cuidados paliativos, quanto antes é melhor. E eu agradeço o convite, um ótimo fórum para todos. Raquel, queria te agradecer imensamente por esse relato emocionante. Definitivamente é isso que, né, me motiva no dia a dia. Você fala perfeitamente, né, quando a gente às vezes não tem essa proporção do que a gente consegue de impacto na vida das pessoas. Então, esse relato acalenta o coração, está no âmbito do totalmente impagável. Queria te agradecer pela clareza, pela transparência, para a gente conseguir ter contato, né, com esse relato de puro amor. E sinta meu abraço e a gente vai seguir aqui no Congresso. Muito, muito obrigada. Pessoal, então agora nós vamos seguir com a doutora Débora Matos. Débora deixou sua aula gravada e tenho certeza que vocês vão gostar muito. Vamos lá. Quero agradecer à querida Germana pela apresentação e também pelo convite por estar aqui com vocês falando de um assunto que a gente tanto gosta, que é o cuidado paliativo pediátrico. Hoje a nossa intenção é falar um pouco sobre cuidado paliativo pediátrico, mas trazer para vocês qual é a realidade do cuidado paliativo no Rio de Janeiro. A gente ainda não está onde nós gostaríamos de estar. A realidade é que nós não somos chamados quando a gente tem um diagnóstico de uma doença ameaçadora da vida, do câncer, né? Sabemos que muitas crianças são curadas. Talvez no Brasil, a gente falando em grandes centros, nós temos 70% de cura do câncer infanto-juvenil, temos um gap de 15% para os Estados Unidos e Europa, mas não são todas as crianças curadas. E a gente sabe que a melhor prática é que o cuidado paliativo comece ao diagnóstico do câncer. Porém, e a gente vai dizer os fatores para que isso não ocorra, nós ainda somos chamados perto à terminalidade da criança. E isso dificulta bastante o trabalho da equipe interdisciplinar, porque quanto antes você é inserido no contexto para trabalhar com essa unidade de tratamento, que é essa criança e essa família, melhor será o seu trabalho. Esse é o modelo que a gente gostaria de estar, né? A gente começa o cuidado paliativo no momento do diagnóstico do câncer, né? E você vai trabalhando. Reparem, gente, que não é um gráfico ascendente, né? Você não começa e ascende até o fim de vida. Sim, o fim de vida da criança é o momento que o paliativista mais atua. Claro, porque se o cuidado paliativo, ele tem por base o controle impecável dos sintomas e do sofrimento em todas as dimensões, qual o maior momento de sofrimento? Fim de vida. Porém, você vê que antigamente o gráfico era o quê? Em ascensão. Hoje é em ondas. Por que em ondas? Porque se eu faço um bom controle de sintomas, aí eu falo como médica paliativista e o meu carro-chefe é o controle de sintomas, se eu faço um bom controle de sintomas, a criança vai estar na sua casa, vai estar frequentando a sua escola e não vai estar comigo. Então vai ser naquele momento em que o gráfico vai ter menos atenção paliativa e aí ela tem uma intercorrência, a gente sobe o gráfico em ondas. Só que a gente quer o quê? Começar ao diagnóstico, onde a gente vai ter possibilidade de fazer um vínculo empático muito maior com essa unidade de tratamento que é a criança e sua família. Quem cuida de mim, né?
Nós não estamos preparados para quando as coisas dão errado em oncologia pediátrica. Estamos falando de 80% de cura, estamos falando em perda de 70 anos de vida. Pense bem, se a gente faz um atendimento de um bebê de 0 anos até 18 anos, e uma expectativa de vida de um brasileiro é mais de 60 anos de vida, a gente fala em ganhar e em perder muitos anos de vida. Além de se falar que a morte de uma criança é um processo extremamente antinatural. Vocês já pararam para pensar que quando você perde o pai, você é o quê? Órfão. Você perde o marido, você é o quê? Viúvo. Você perde o filho, o que que você é? Você não é nada. É uma dor que não tem nome. É uma dor que a língua portuguesa ainda não conseguiu conceituar. É uma dor que nós, como paliativistas, sabemos a importância de respeitá-la e, muitas vezes, de só deixar essa família descansar no nosso silêncio e no nosso acolhimento. E esse acolhimento será maior se nós formos introduzidos ao diagnóstico. Então, segundo a Organização Mundial de Saúde, né, a definição de cuidados paliativos pediátricos é um cuidado paliativo, é uma assistência prestada ao paciente com uma doença crônica, uma doença ameaçadora da vida, devendo ser iniciado ao diagnóstico, independente do desfecho, tá, gente? Independente, você vai começar o tratamento oncoespecífico, você insere o paliativista. Não interessa se você tem um tumor de Wilms, que é um tumor com 90% de cura, ou se você tem um sarcoma de Ewing metastático, onde você sabe que o índice de cura é pequeno. Não interessa se o desfecho vai ser a morte ou o acompanhamento do luto, porque o paliativista, o cuidado paliativo, ele não vai terminar com a morte da criança, ele vai acompanhar o luto dos enlutados, ou se o desfecho vai ser o controle dessa doença e você vai talvez estar trabalhando ali junto com a reabilitação. O importante é que você esteja pronto para fazer um diagnóstico precoce e preciso, né, do que a criança tem e tratar, né, com diligência, os sintomas e o sofrimento em todas as dimensões. Porque o sofrimento não é só físico. O sofrimento, ele é emocional, social, psicológico. Tanto é que a nossa dama do cuidado paliativo, a Cicely Saunders, fala o quê? Da dor total, né, da dispneia total. Os sintomas são totais. E em criança, gente, mais ainda. Porque em criança você... Qual a diferença, assim, Débora? Qual a diferença, então, da definição da Organização Mundial de Saúde para o cuidado paliativo pediátrico para o de adulto? A grande diferença é que em criança você foca muito na família. É como se a mãe, o pai ou o cuidador envolvido fosse um paciente seu também. Porque quem... tem um filho com câncer, ele já tem a primeira perda, perda do filho saudável, ele já é um enlutado ao diagnóstico. O filho é a continuidade da nossa vida, é a expectativa e a esperança que você se perpetue nesse mundo. Então, quando você tem o diagnóstico de um câncer, de um filho tão sonhado, que já carrega tanta expectativa, você tem o primeiro luto. E deste luto, e a gente sabe que o luto, né, falando as fases do luto da Elizabeth Kubler-Ross, a gente sabe que esse luto vai trazer uma série de sentimentos e de sofrimento multidimensional. E é nesse sofrimento que nós estamos habilitados a trabalhar. Porque se a gente consegue acolher e trabalhar logo, de maneira precoce e precisa, certamente a gente vai ter um desfecho melhor do final de vida dessa criança, caso o final seja o óbito. Você vai ter um final de vida com muito mais... empatia, com muito mais compaixão e com muito menos futilidade terapêutica. O que é futilidade terapêutica em oncologia pediátrica? Você está fazendo quimioterapia nos últimos dias de vida, está obstinado no tratamento oncológico, tentando, somente tentando, porque você não irá conseguir, porque muitas vezes a gente sabe que a doença está... é irreversível, tentando fazer o quê? Tentando dar dias à vida, quando você só poderia dar vida aos dias. E a gente está aqui para ajudar o oncologista a fazer isso, aumentar aí a vida desses dias, né? Porque se o desfecho a gente não pode mudá-lo, a gente pode mudar o processo. O processo pode ser muito menos doloroso, o processo pode ser com muito mais controle de sintomas, com muito mais aceitação, de modo que você diminua, sim, o sofrimento. Então, o cuidado paliativo na pediatria se caracteriza por apresentar a atenção centrada na família, conforme eu disse, favorecendo a qualidade de vida, atendendo a todos os aspectos que envolvem o sofrimento da criança gravemente enferma.
Mas, gente, é muito importante, né, a gente fala, você identificar, adaptar esse momento de vida da criança, né? É necessário o conhecimento acerca do desenvolvimento e das diferentes fases que a infância possui, destacando-se os momentos em que a criança é capaz de expressar seus pensamentos. A criança, ela não é um adulto pequeno. E a criança, ela tem sim autonomia. Quando John Stuart Mill, que é um dos maiores bioeticistas que a gente conhece, quem estuda bioética aprende muito com ele, diz sobre o próprio corpo, o indivíduo é soberano, ele está falando do indivíduo, pequeno, médio ou grande. A criança também é soberana sobre o seu próprio corpo. Então, não é uma boa prática calar essa criança. Como pediatra, a gente sabe todas as fases de Piaget, todas as fases do desenvolvimento de uma criança. A gente sabe que uma criança que começa um tratamento oncológico, que dura 2 anos e às vezes tem uma recaída tardia, 2, 3 anos depois, não é a mesma criança. Né? Ela não podia dar opinião nenhuma, não tinha autonomia nenhuma quando ela tinha 2 aninhos. Ou talvez uma autonomia muito reduzida, revisite essa autonomia, dê voz a essa criança, porque ela vai te ajudar nas pequenas decisões e ela vai participar do seu tratamento. Isso, o que, que vai fazer? Vai fortalecê-la para que ela supere os desafios que ela tem que superar. Então, calar a criança é fazer com que ela morra antes do tempo. Né? Porque a criança, ela não está preocupada se ela vai morrer, ela está preocupada se ela vai na festa junina. Então, na oncologia pediátrica, o paliativista tem muito isso. Ele fala assim, doutora, mas vai fazer a quimioterapia hoje? Ó, daqui a 14 dias eu vou estar com minha defesa baixa. Daqui a 14 dias tem uma festa de aniversário que eu queria muito ir. Gente, qual a diferença de você atrasar uma semana? Se você está falando, principalmente se você está falando de uma doença fora de possibilidade de cura. A gente tem que ouvir o paciente. É sobre ele, é sobre o outro. E é sobre a criança, sim. Sobre a criança e sua família. Então, o cuidado paliativo pediátrico, ele passa por uma escuta compassiva. Você tem que ter a habilidade de descer ao poço, porque não adianta ficar de lá de cima jogando a corda e tentando puxar a criança de lá, positivando todas as situações. Vai melhorar, vai ficar tudo bem. Não. É descer ao poço e sentar do lado daquela criança e daquela mãe e ouvir aquela dor. Porque você só vai estabelecer uma verdadeira terapêutica se você ouvir aquela dor, verdadeiramente. E dói na gente, sim. Isso precisa de treinamento. Isso precisa de que você tenha autoconhecimento e que você avalie seus próprios sentimentos. Tem dia que você não consegue. Tem dia que é muito difícil você descer aquela dor, sentar do ladinho daquela criança e daquela mãe e dar a voz. Mas a boa terapêutica passa pela escuta. Não se trata de oratória, como bem diz o Ben Alves, se trata de escutatória. E aí, contextualizando, né, quando adoece uma criança, adoece toda uma família, eu já falei, é preciso que a gente lembre que nós estamos no Brasil, por isso eu botei ali, né, uma imagem que mostra uma favela, a gente tem condições de vida, a gente lê muito literatura, o quê? Europeia e americana, onde a casa é o melhor lugar do mundo. Então, vamos desospitalizar, vamos mandar para casa. A casa tem que ser melhor que o hospital. O melhor lugar para a criança é onde ela tem os seus sintomas controlados. Né? Eu já passei visita domiciliar que eu cheguei à casa da criança, a criança estava deitada no chão e não tinha água. Então, a gente não pode dizer que essa casa é o melhor lugar para ela ter o seu fim de vida. Então, lembrar que nós estamos num Brasil, num país em desenvolvimento, onde às vezes as famílias são analfabetas. Isso é importantíssimo, porque você vai estar fazendo o quê? Controle de sintomas de pacientes que tomam morfina, às vezes estão com adesivo de fentanil, tem uma receita com drogas que, se não forem dadas naquela hora, respeitando muito rigidamente a posologia, você não vai controlar os sintomas e, às vezes, você não sabe nem que o pai que está aqui na sua frente não sabe ler. E as pessoas, frente ao médico, principalmente, elas se calam. Aí você dá uma receita na mão e ela não vai saber dar morfina para a criança. Então lembra de onde você está, escuta o seu interlocutor, conhece essa família, faz uma anamnese muito bem feita, lembra que o pediatra tem que ter uma anamnese, uma semiologia melhor do que o clínico, vão me desculpar, porque a criança não fala o que ela está sentindo, muito pelo contrário, ela te engana. Então você tem que examinar e ter uma escuta muito atenta e lembrar do nosso contexto social e que a gente começa, né? O cuidado paliativo, na verdade, ele não começa ao nascimento. O cuidado paliativo pediátrico, ele começa perinatal, né?
pré-natal, na verdade, o cuidado paliativo obstétrico, que é o que a gente preconiza hoje, de você já ter obstetras treinados a dar diagnóstico de crianças que vão ter incompatibilidade com a vida, que vão nascer e às vezes morrer na própria sala de parto. Então, esse casal que recebe esse diagnóstico deve receber esse diagnóstico por uma pessoa treinada para dar uma atenção paliativa naquele momento. Depois você tem o cuidado paliativo desde a sala de parto. E o cuidado paliativo oncológico começa com bebês recém-nascidos. A gente tem, por exemplo, o retinoblastoma, que é o tumor do olhinho da criança, que você tem bebês extremamente pequenos. Então, a população que a gente atua é uma população muito variada, né? E aí, dentro dessa população, tem uma população super especial, que são os adolescentes, né? Que você tem que ter uma outra habilidade de cuidado no cuidado paliativo, porque ele fica ali no limbo entre tô ganhando a minha vida, agora eu estou ganhando a minha liberdade, aí tem um diagnóstico do quê? De um câncer. O que que ele vira? O bebê da mamãe. Porque aí ele vai ter que fazer tudo o que todo mundo quer, o que o médico quer, tomar os remédios. E aí ele vem para um hospital que muitas vezes os centros especializados são extremamente infantilizados, as paredes cheias de desenhos que remetem à infância. E ele se sente ali desambientado, que ninguém fala a minha língua e eu perdi a minha liberdade. Isso gera até uma revolta e isso às vezes dificulta o tratamento. Por isso, o adolescente é uma população especial que deve ser tratada de uma maneira diferenciada quando a gente fala em cuidado paliativo pediátrico, lembrando que a sua autonomia, então, deve ser ainda mais preservada, do contrário, ela é muito violada, porque ele entende tudo e ele consegue falar muito pouco. Muitas vezes a gente cala o adolescente muito e com isso a gente traz uma dor tamanha. Então, a excelência do cuidado paliativo é um controle impecável de sintomas. Não adianta você querer fazer terapia com paciente com dor, colher anamnese com paciente com dor, perguntar da vida para quem está com falta de ar. Não, primeiro controla sintomas, depois a gente vai pensar nos outros sofrimentos, nas outras dimensões, nos outros sintomas que não físicos. Um atendimento humanizado, né? Através de uma equipe interdisciplinar. Ninguém faz cuidado paliativo sozinho, minha gente. Médico não faz cuidado paliativo sozinho. Se disser que faz, faz qualquer outra coisa menos cuidado paliativo, principalmente em pediatria. A gente precisa ali do fisioterapeuta, do fonoaudiólogo, nutricionista, farmacêutico, todos eles, né? Quantas vezes a gente tem um adolescente deitado, arrasado, que o fisioterapeuta chega, faz aquele trabalho maravilhoso e consegue sentá-lo na cama. Gente, você está deitado, você sentou, mudou a sua perspectiva de visão do mundo. Aquilo ali é muito mais importante, talvez, do que a morfina. Talvez mais importante do que qualquer outra coisa. Então, cada um respeitando os saberes dentro da interdisciplinaridade, e é muito importante que a gente tenha uma equipe treinada, consegue dar o seu pouquinho, e esse pouquinho vira um cuidado muito humanizado e muito técnico, que é o que a gente busca, né? Que são os cuidados integrais do indivíduo pequeno. Depois de quando, né, já sabemos que é o diagnóstico, onde que a gente faz o cuidado paliativo em oncologia pediátrica? Na enfermaria, na emergência, no CTI, assistência domiciliar e no ambulatório. No INCA a gente tem ambulatório 2 vezes por semana. Assistência domiciliar a gente não tem em criança, né, tivemos um tempo, agora não estamos com assistência domiciliar, mas temos de adulto. No INCA, através do Hospital do Câncer 4. A gente trabalha muito dentro da terapia intensiva também, tá, gente? Principalmente limitando suporte, dando proporcionalidade terapêutica. Os objetivos do cuidado paliativo em oncologia é uma abordagem primorosa dos sintomas, sempre, participação da equipe interdisciplinar, uma comunicação muito adequada com essa unidade de tratamento, uma comunicação clara, verdadeira, onde a gente usa muito o recurso que a gente chama de verdade piedosa, que é você dar o que a pessoa está te pedindo, não a mais, porque todo mundo tem o direito de saber de tudo, gente, mas ninguém é obrigado a nada. Ninguém tem o dever de saber, por isso a técnica passa por perguntar para depois contar. Né? Planejamento adequado de tudo, avançado, de cuidado, até mesmo de fim de vida. Limitar o suporte invasivo e adequar a biologia, que é a vida, com a biografia, que é o viver. Você não está tratando a doença, você está tratando o doente, essa é a diferença. Por isso, o doente ele tem uma biografia e ela precisa ser conhecida, porque ninguém vai fazer com que ele seja o mestre do seu próprio cuidado se você não souber quem ele é. Por isso, você tem que dar cada vez mais voz a ele.
Já falei da autonomia da criança e do adolescente, que é um grande dilema em oncologia pediátrica, e que a gente vem sempre com essa bandeira de dar voz à criança. Sempre procurar não fazer o mal. Chegou numa situação em que você tem uma família destruída, não faz o mal. Depois, faz todo o bem possível. Meu princípio bioético do cuidado paliativo pediátrico é a não maleficência. Em vez de vou lá para fazer todo o bem possível, eu vou para não atrapalhar, para não fazer o mal. Depois que eu entendo, aí eu vou tentar fazer todo o bem possível. Para avaliar sintomas, a gente usa em oncologia também a escala de Edmonton, a escala de controle de sintomas. E aí a gente tem as outras escalas, vou passar só um passant para vocês, né? A escala de dor, né? Que você tem a escala já que começa de 0 anos, né? Que é até 4 anos, que é FLAC, que você olha mais o corpinho da criança, porque ela não consegue te falar. Conforme ela vai crescendo, ela vai conseguindo te dizer através das escalas de face, apontar onde está a dorzinha dela. Eu gosto muito da escala sem cor, porque a criança aponta a escala... É de fácil, por exemplo, ela adora vermelho, mas ela está sem dor, ela vai no vermelho. Criança faz isso com o médico. E a escala de 0 a 10, onde você vai perguntar a dor e ele vai falar para você. As barreiras do cuidado paliativo pediátrico, né, a obstinação terapêutica, ela é gerada por ser um processo antinatural, por uma falta de treinamento, por... A criança ser a continuidade dos pais e, por isso, a aceitação da morte é muito difícil. O nível socioeconômico e o nível cognitivo dessas famílias, né, é extremamente importante que você conheça e saiba. Então, assim, gente, no Rio de Janeiro hoje, quantos serviços de cuidado paliativo nós temos? Vamos lá? De cuidado paliativo pediátrico, eu vou falar então para vocês. E quantas equipes de cuidado paliativo pediátrico nós temos hoje? Bom, gente, a gente tem cuidado paliativo pediátrico hoje no INCA, no Hospital de Servidores do Estado, na Unirio, muito mais adulto, mas fazem criança também. O Hospital da Lagoa a gente tem cuidado paliativo e tem as doenças hematológicas, né? E começando na UFRJ, no Hospital Jesus, eles foram capacitados para fazer o cuidado paliativo pediátrico através da capacitação que a gente tem, gratuita. E no Fernandes Figueira também foram capacitados, mas hoje equipe interdisciplinar formada, trabalhando com pessoas com alguma especialização em cuidado paliativo pediátrico, a gente tem no INCA, no Hospital de Servidores de Estado e algumas pessoas na Lagoa, mas assim, os serviços mais bem estruturados hoje no panorama do Rio de Janeiro, onde você tem uma equipe interdisciplinar treinada, é o INCA e o Hospital de Servidores do Estado. Precisamos melhorar, temos aí uma estrada para caminhar, mas já caminhamos muito. E o caminho se faz, na estrada se faz aí caminhando mesmo, um passinho de cada vez, né? É importante se investir nas capacitações e na educação. A gente tem alguns cursos de pós-graduação, a gente tem curso de capacitação. A Fiocruz faz bastante coisa, os cursos de atualização e oficina. O INCA, através do HC4, tem uma importância enorme com a educação continuada de cuidados paliativos. A gente procura fazer muita coisa no HC1 em cuidado paliativo pediátrico. E a gente acredita que a educação transforma. A educação é que vai fazer com que esse panorama melhore. Nossa meta é o início cada vez mais precoce, uma que nós possamos ter equipe interdisciplinar exclusiva do cuidado paliativo, ter mais acesso aos cursos de especialização que são caros, né? Maior participação da sociedade nos cuidados paliativos e maior número de hospitais no Rio de Janeiro com cuidado paliativo pediátrico, com maior interação com assistência primária, porque isso a gente sabe que vai melhorar muito para o doente e muito para as suas famílias. Estamos caminhando. Hoje, melhor do que ontem. E amanhã, certamente, ainda melhor. Aqui está a nossa equipe, né? Trabalhar em equipe é fazer cuidado paliativo de verdade. E termino com Khalil Gibran, a perplexidade. É o início do conhecimento. Muito obrigada. Eu quero agradecer imensamente por esse convite. Desejo um ótimo fórum a todos. Agradeço pelo carinho da doutora Germana e por todos vocês que estão assistindo, um ótimo fórum para todos. Débora, muito obrigada pela brilhante apresentação. Tenho certeza que todos aprenderam muito. E agora, para seguir, nós vamos dar a palavra à doutora Cristiane Pinto. Bom, Cris é uma grande amiga e muitas saudades de você. Tenho certeza que os próximos 20 minutos vão ser muito proveitosos. Obrigada, Cris. Ótima aula.
Eu queria agradecer à comissão organizadora o convite. É muito bom participar de um evento dessa monta e um evento tão importante para quem luta contra o câncer como nós. Ainda mais sendo apresentada pela Germana, que também é uma amiga muito querida. Também estou com muitas saudades. Eu espero que eu possa contribuir aqui como os meus colegas contribuíram. Eu vou falar um pouquinho para vocês de cuidados paliativos. Eu sempre gosto de começar com a definição, que cuidado paliativo é uma abordagem interdisciplinar, né, que promove qualidade de vida de pacientes e seus familiares. Aí, como a Débora e a Raquel falaram brilhantemente, não dá para fazer cuidado paliativo sem falar de família, sem estar com a família do paciente junto. E aí a gente está lidando com que paciente? Com paciente que tem doenças ameaçadoras da vida, com a intenção de prevenir sofrimento e aliviar sintomas. A gente precisa, para isso, de uma identificação precoce, uma avaliação e um tratamento impecáveis, tanto da dor, que é uma das coisas que mais apavora os pacientes e seus familiares, quanto outros problemas de natureza física, psicossocial e espiritual. Essa é a definição da Organização Mundial de Saúde. E aqui eu trago uma foto de um filme muito interessante, que está na Netflix, não que eu esteja fazendo propaganda deles, mas o filme que se chama A Partida Final. Eu aconselho que seja visto, é um documentário muito bacana, e eu acho que vocês vão gostar e entender um pouco mais do que a gente faz. Como é que a gente começou a pensar em cuidado paliativo precoce? Antigamente, quando a gente começou a fazer cuidado paliativo há alguns anos atrás, que eu já estou um pouco velha nessa estrada, a gente fazia o cuidado paliativo assim: o doente se tratava na unidade de tratamento curativo, e em algum momento se percebia que a doença não era mais possível ser tratada, que o paciente não dava mais conta do tratamento, o corpo dele, o organismo dele não aguentava mais, e aí então ele era transferido para uma unidade de cuidado paliativo, onde havia uma equipe nova, um cuidado novo, tudo é diferente. Ele perdia o vínculo com o médico, que era o médico assistente dele desde o diagnóstico, o médico que participou durante todo o tratamento, e isso então ia por água abaixo, e ele tinha que começar toda uma nova estruturação do cuidado dele num momento tão difícil, onde havia tanto medo, tanta angústia em relação ao paciente. E aí, um estudo foi feito no grupo de pacientes com câncer de pulmão, e esse estudo fez com que os alicerces do cuidado paliativo naquela época, o alicerce quer dizer que o cuidado paliativo tinha que ficar quietinho, depois que todo o tratamento curativo acontecia, eles foram abalados. Porque esse estudo mostrou que o cuidado paliativo faz diferença para o tratamento. O cuidado paliativo modifica como o paciente, com uma doença um pouco mais avançada, ou com um tumor, ou com uma doença mais agressiva, ele pode e ele vai se beneficiar de um cuidado paliativo precoce, de um bom controle de sintomas, que vai conseguir com que ele possa tolerar um tratamento mais agressivo. E o que não era o objetivo dos profissionais, né, dos pesquisadores que fizeram o tratamento, fizeram o trabalho, eles conseguiram provar que quando o cuidado paliativo precoce é instalado, existe uma modificação até da sobrevida do paciente. Se pensava apenas em qualidade de vida. Nunca se pensou que esse trabalho mostraria uma possibilidade de melhoria da quantidade de tempo e com qualidade que esse paciente viveria. E esse trabalho mostrou isso. E por conta desse trabalho, um monte de coisa se modificou. E a ASCO, em 2016, lançou, né, nesse artigo especial, a integração do cuidado paliativo no tratamento oncológico, né, no cuidado oncológico, no cuidado standard, que a gente chama, no cuidado padrão.
qual é a diferença que faz? E a partir desse guideline se definiu que os bons serviços de oncologia deveriam começar a fazer cuidado paliativo desde o diagnóstico ou o mais precocemente possível. Hoje, no Brasil, a gente ainda não consegue ter, infelizmente, essa gama de paliativistas à disposição dos grandes serviços. A gente ainda não tem os grandes serviços organizados para o paliativista trabalhar desde o diagnóstico, mas a gente percebe um movimento nessa direção, o que é muito bacana e eu acho que vai ser muito proveitoso para um futuro breve. E aí, esse é o trabalho em si, é o gráfico do trabalho. Ele mostra que a sobrevida global em meses é maior nos pacientes que fizeram cuidado paliativo desde o início, em relação aos pacientes que tiveram cuidado padrão, que era apenas o cuidado oncológico em si, né? O tratamento como se fazia até então. E essa sobrevida global mostra uma diferença importante. São quase 3 meses de diferença. E para um paciente com doença avançada, com câncer avançado, com a possibilidade de morte iminente, 2, 3 meses fazem muita diferença. Dá para organizar muita coisa, dá para aproveitar muito a vida, né? E aí, essa mais uma parte do estudo que mostra como foi a diferença gráfica, né? A gente percebe que os pacientes que não tiveram cuidado paliativo precoce tiveram 48% de sobrevida inferior, de tempo de sobrevida inferior em relação aos pacientes que tiveram o cuidado paliativo instalado precocemente. E aí, quando a gente começa? A gente começa quando o paciente tem um diagnóstico de uma doença ameaçadora da vida. E aí a gente está falando de câncer na grande maioria, porque a minha experiência é maior em câncer, eu trabalho no INCA há quase 20 anos, mas isso pode ser multiplicado e passado para qualquer outra doença crônico-degenerativa ameaçadora da vida. Quando a gente tem o diagnóstico de uma doença dessas, o ideal é que a gente comece a ser acompanhado por um profissional que tenha a ênfase, o foco no bom controle de sintomas. Aquela pessoa que sabe o que o paciente vai enfrentar dali para frente, que vai trabalhar para que esse paciente mantenha a sua funcionalidade o maior tempo possível, né? A maior funcionalidade o maior tempo possível. E a Organização Mundial de Saúde, ela é muito clara. Ela diz que o cuidado ativo e paliativo, eles não são excludentes. Ou seja, eu não preciso ter um para ter o outro, deixar de ter um para ter o outro. Isso é muito importante que a gente entenda, né? Que o paliativista, ele não vai roubar o paciente do oncologista e vice-versa. Eles estão para trabalhar em conjunto. Isso era uma coisa muito difícil, às vezes, do paciente entender, porque ele era paciente daquele médico. E aí, de repente, ele passou a ser do outro médico. E agora não. Agora ele tem uma equipe e o paliativista e a equipe de cuidado paliativo fazem parte dessa equipe de transição de tratamento. E aí a gente tem o cuidado paliativo mostrando que a gente deveria fazer cuidado paliativo desde o diagnóstico, e conforme essa doença for piorando, o paliativista vai tomando mais à frente do cuidado, em detrimento do cuidado ativo, e que, inclusive, após o falecimento desse paciente, a gente segue cuidando dessa família por um tempo, ajudando a trabalhar esse luto. Isso é muito importante. Então, o cuidado paliativo, ele se divide em cuidado paliativo mais ativo, em cuidado de fim de vida, em processo ativo de morte, que é aquele momento final de alguns dias que o paciente está passando, e os cuidados com a família durante o luto. Importante a gente entender que o cuidado paliativo é uma mudança de foco, que a gente deixa de pensar em saúde e a gente passa a pensar em doença em progressão. A gente deixa de pensar em cura
mas o nosso foco passa a ser a qualidade de vida. E a qualidade de vida, ela é inerente ao indivíduo que a vive. Né? A Débora falou brilhantemente de autonomia, inclusive autonomia da criança, que é uma coisa que a gente que faz bioética defende bastante, que eu sei do meu corpo, eu sei da minha vida, melhor do que qualquer outra pessoa. Então eu preciso e eu posso fazer as minhas escolhas. O profissional de saúde, o médico paliativista, a equipe de cuidados paliativos tem a obrigação de fornecer para o paciente as ferramentas para que ele possa tomar as decisões dele da melhor maneira possível. E aí a gente tem que entender que para isso, uma avaliação prognóstica adequada e organizada precisa ser feita. Porque dentro da gama de pacientes em cuidados paliativos, a gente tem o paciente com doença avançada, mas que está trabalhando, que está fazendo tudo, que tem uma vida funcional, uma vida de relação, uma boa qualidade de vida, bom controle de sintomas, e tem aqueles pacientes de cuidados de fim de vida, pacientes em processo ativo de morte. E eles vão precisar de cuidados completamente diferentes. A forma de acolher a família vai ser uma forma completamente diferente. E a gente precisa saber fazer a distinção de que momento o nosso paciente está passando para que a gente possa atuar de forma correta. A obrigação do cuidado paliativo é promover a melhor qualidade de vida tanto para pacientes com doença potencialmente terminal, né, potencialmente letal, como para seus familiares. Esse filme é um filme que eu também indico, chama Uma Prova de Amor. É um dos primeiros filmes da Cameron Diaz, talvez um dos primeiros e únicos dramas que ela tenha feito, e ele é incrível. É uma mãe que tenta fazer de tudo para que a filha sobreviva de uma neoplasia, mas que no final da vida, essa filha pede para que o pai leve ela na praia, porque ela quer ver o mar pela última vez, e a mãe acha um absurdo tirar a filha do hospital, e o pai conversa com o médico, e o médico explica para ele que o tempo é curto, e que se fosse ele, ele faria a vontade da filha. Então ele pega a filha, os outros filhos, uma amiga da família que era muito ligada a eles e vão para a praia. E ela briga com ele, não quer e não vai. E no final ela percebe que ela está perdendo talvez um dos momentos mais importantes da vida da filha. E ela vai para lá e ela se encontra com eles e se despede da filha na praia. E é muito bacana esse filme, eu também indico. A gente precisa controlar sofrimento físico, psicológico, espiritual e social. Isso só se faz com uma equipe multiprofissional. O ideal é que a gente tenha uma equipe interdisciplinar, mas a grande maioria dos serviços não consegue ainda nem ter uma equipe multiprofissional, né? E a gente está lutando nesse caminho. O paciente ele tem que ser instituído do diagnóstico até o momento da morte. Ele tem que saber de tudo o que acontece. Ele tem que poder ter a chance de decidir. A gente tem a obrigação de fazer o paciente entender na linguagem que ele compreende. A comunicação, como foi dito anteriormente, ela tem que se fazer real, ela tem que se fazer verdadeira, ela tem que de fato acontecer. A gente tem que informar o paciente, a gente tem que fazer com que ele compreenda. E familiares têm que ser instituídos também do diagnóstico até o enlutamento, quando eles também precisam continuar sendo acompanhados. Importante a gente lembrar, e aí a Raquel falou brilhantemente do medo que ela tinha da sedação, isso é uma coisa que acontece com muita frequência, as pessoas às vezes confundem sedação, que é feita para o controle de um sintoma refratário, que é feita com toda tranquilidade, com baixas doses de medicação, com medicações tituladas de forma calma e adequada, com eutanásia. É uma coisa muito comum no imaginário das pessoas. Então, a gente precisa entender que o paliativista ele nem acelera e nem adia o processo de morte. Ele nem faz eutanásia, nem ele faz distanásia. E aqui a gente pode ver, né, um paciente de terapia intensiva com tantas bombas, tantos tubos, tantos catéteres, e quanto a gente invade um indivíduo para trazer nenhum benefício. E às vezes esse indivíduo só vai sofrer, essa família só vai sofrer e a gente não vai conseguir o benefício
que se gostaria que era a melhora do paciente, o retorno dele para casa, o retorno da qualidade de vida. Isso tem sido muito discutido hoje em dia, né? O que que a gente está trazendo de benefício para o paciente? O que que a gente está gerando de malefício para ele? Isso tem que ser colocado numa balança, para que as decisões possam ser tomadas de forma adequada. Dentro do cuidado paliativo, a gente tem aquelas doenças como o câncer, onde o paciente tem uma função ok, e ele tem uma função alta, e de repente essa função vai se mantendo, até que ela começa a cair, e ela vai num declínio constante até a morte. Em outras doenças, como por exemplo, as doenças cardíacas e pulmonares, DPOC, a insuficiência cardíaca grave, a gente tem o quê? Uma funcionalidade que vai baixando gradativamente. Eventualmente, o paciente tem uma intercorrência, abaixa mais a funcionalidade, ele consegue recuperar, mas ele nunca recupera para a linha de base anterior à que ele tinha. Ele sempre vai ficando um pouco mais frágil, um pouco mais debilitado do que ele era antes de ter aquela intercorrência, até que então ele tem uma intercorrência aguda e acaba falecendo. E paciente com demência, por exemplo, né? Paciente com doenças neuropáticas degenerativas, que normalmente tem uma linha de declínio mais lenta do que a do câncer, com não tantas intercorrências como no DPOC e na cardiopatia, mas ainda também com algumas ondas e ondulações, que são pequenas intercorrências, até que ele vai tendo um declínio funcional progressivo até o óbito. A gente precisa saber como é que essas curvas se comportam, essas doenças se comportam, para a gente poder traçar um plano de cuidados adequado. E como me foi dada a incumbência de falar como é que é o cuidado paliativo hoje, né, a ideia da precocidade, eu acho que a gente precisa entender como é que a gente está no panorama mundial. O mundo se divide em vários tipos de serviços de cuidado paliativo. Esse estudo é muito interessante e esse estudo mostra várias categorias, vários grupos de cuidados paliativos. Então, o grupo 1, que não tem nenhuma atividade conhecida em cuidado paliativo, o grupo 2 tem uma atividade de capacitação apenas, alguns serviços que ensinam, mas não tem serviços funcionando ativamente no atendimento de pacientes. O grupo 3A, prestação de cuidados paliativos em serviços isolados. O grupo 3B, que tem prestação de cuidados paliativos generalizada. O grupo 4A, serviços de cuidados paliativos disponíveis em fase inicial da integração com serviços de saúde existentes. E o 4B, que seria o que a gente tem hoje de melhor qualidade, seriam os serviços de cuidados paliativos com integração abrangente e progressiva nos cuidados de saúde. São as grandes redes de cuidado paliativo que se espalham no serviço de saúde daquele país. O Brasil ainda é um país 3A, onde a gente só tem serviços isolados, e por enquanto não há uma previsão de mudar um pouco, de mudar esse panorama tão cedo. E aí eu acho que a gente precisa pontuar, em cuidado paliativo a gente fala muito de qualidade de vida, mas também a gente fala de qualidade de morte. E o The Economist fez dois estudos em dois tempos diferentes que mostravam a qualidade de morte no mundo. E para o nosso espanto, no primeiro estudo, em 2010, foram avaliados 40 países, o Brasil ficou em 38º. Em 2015, foram avaliados 80 países, o Brasil ficou em 42º. Significa que a qualidade de morte no Brasil é muito ruim. Isso não tem a ver com violência, não tem a ver com morte no trânsito, isso é doença. Esse estudo foi feito em relação à qualidade de morte de pacientes doentes, em relação a doenças cardiovasculares, DPOC.
câncer e várias outras doenças, principalmente crônico-degenerativas. E o que se percebe é que a qualidade de morte no Brasil é ruim porque não se tem um grupo forte atuando em cuidado paliativo no país, né? No caso, a gente não tem uma política nacional de cuidado paliativo, a gente não tem resoluções do Conselho Federal de Medicina, por exemplo, ou dos conselhos de enfermagem, ou dos outros conselhos técnicos dos profissionais de saúde. A gente precisa avançar muito nesse aspecto. No Brasil, o que a gente tem é... Não existe uma política nacional, a gente só tem grupos isolados de cuidado paliativo de níveis diferentes, né? Alguns de maior complexidade, outros de menor complexidade, são em torno de 120 a 150, em média, isso vai variar muito de um ano para outro. A disponibilidade de opioides é difícil, restrita e burocrática em boa parte dos serviços. A educação em cuidado paliativo, ela é muito interessante. A gente tem hoje no Brasil 266 escolas médicas e 4 programas de cuidado paliativo. Ou seja, a gente precisa começar a formar profissionais médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, assistentes sociais, que saibam desde a graduação que cuidado paliativo existe e é necessário. E o que a gente avalia é que menos de 1% da população que necessita de cuidado paliativo no mundo real não tem acesso, pela falta, né, de disponibilidade de cuidado paliativo. O que a gente precisa para mudar esse panorama? Regulamentação, políticas públicas, nossos políticos, nossos conselhos precisam trabalhar nessa direção. Algum tempo atrás, em 2018 para 2019, a gente conseguiu fazer um trabalho bem bacana em Brasília, e a gente fez a Resolução 41, que é um caminho muito importante, mas que ainda não é uma política pública e que precisa passar a ser. Alguns estados, o Rio de Janeiro, Paraná, o estado de São Paulo, tem políticas regionais de cuidados paliativos, mas que ainda estão mais na gaveta do que, de fato, funcionando. A gente precisa acabar com preconceito entre os próprios profissionais de saúde, gestores hospitalares e poder judiciário, mostrando que cuidado paliativo faz diferença. Cuidado paliativo faz diferença para a qualidade de vida dos pacientes, das famílias, o melhor atendimento e fluxo dos serviços, para que o princípio de justiça seja feito e a gente consiga alocar melhor os recursos, e faz total diferença, principalmente para que a gente possa trazer o melhor conforto para a população, e a população saber que em um momento de sofrimento ela vai conseguir ter um benefício. Em alguns estudos, prova-se até que cuidado paliativo minimiza custos, o que poderia ser uma forma interessante de se conversar com os gestores da saúde. Mas assim mesmo, a gente tem muita dificuldade de que eles entendam e que eles resolvam fazer funcionar. A gente precisa desmistificar o uso de opioides e facilitar a dispensação. A Organização Mundial de Saúde tem um indicador de qualidade, que é o consumo de morfina per capita, que mostra o bom controle de dor de determinado país. A gente está na posição 72 do ranking, que vai para 150 países. Ou seja, a gente não trata bem a dor dos nossos pacientes, e esse é um dos nós. Poucos serviços de cuidados paliativos no Brasil. Se vocês percebem o tamanho da nossa população, e que menos de 1% da nossa população que se beneficiaria de cuidado paliativo recebe, imagina quantos serviços a gente precisaria ter. A gente não quer ter serviço de cuidado paliativo. A gente quer ter profissionais bem treinados para o cuidado paliativo básico. E o especialista, ele vai passar a trabalhar apenas naqueles casos mais complexos. Os serviços necessitam de modelos padronizados de atendimento que garantam eficácia e qualidade. O cuidado paliativo tem que ser iniciado na graduação.
Seja você médico, enfermeiro, assistente social, psicólogo, fisioterapeuta, você tem que saber, desde a sua graduação, que esses pacientes existem, que eles não podem ser esquecidos nem relegados a segundo escalão. A demanda é crescente por serviço de cuidado paliativo. E agora, na pandemia do Covid, a gente tem percebido quantos pacientes vão ter sequelas graves da doença por muito tempo e que vão precisar de um bom controle de sintomas. Precisamos de regularização legal e regularização profissional, junto com os nossos conselhos. Cuidado paliativo vai diminuir o custo e trazer benefícios para pacientes familiares. A conscientização da população sobre os cuidados paliativos é essencial para a mudança do SUS e para a mudança da saúde suplementar também. E cuidados paliativos, no meu entendimento e no entendimento hoje de todo mundo que trabalha realmente nessa seara, que trabalha com esse grupo de pacientes, que trabalha fazendo o cuidado paliativo crescer no país, é uma questão de saúde pública. Cuidado paliativo não é moda. Cuidado paliativo tem que começar desde o início, precocemente, o mais precocemente possível, e é uma questão de saúde pública. E aí, eu queria dizer para vocês, fechando com essa imagem linda da nossa cidade, que em breve, depois dessa pandemia, a gente vai poder voltar a curtir, uma frase de Goethe que eu gosto muito, que é: quem é firme em seus propósitos, molda o mundo a seu modo. E a gente está aqui moldando um mundo melhor para aqueles pacientes que a gente cuida e que a gente não quer ver sofrendo. Eu queria agradecer, espero que eu tenha sido, minha apresentação tenha sido proveitosa. Cris, muito, muito obrigada. Foi maravilhoso, como sempre. É sempre muito bom te ouvir. Sempre uma oportunidade de mais aprendizados e relembrar o tempo de convivência. Foi sempre muito gratificante. Muito obrigada pela sua participação. E eu Eu queria que convidar agradeço. vocês a que estão nos assistindo, a deixarem suas perguntas no chat, que ao final os nossos palestrantes vão respondê-las. Nas redes sociais, vocês podem postar usando a hashtag MovimentoTJCC. Obrigada, pessoal. Pessoal, então convido vocês a participar do nosso debate. Vocês poderão fazer perguntas para as nossas palestrantes e certamente adquirir ainda mais conhecimento do que elas já passaram. Oi, pessoal, boa noite. Bom, estamos aqui agora Boa noite. nas rodadas das perguntas. Então, a gente tem bastante pergunta para ser respondida. Já conversei com as nossas palestrantes, que, por sinal, super bem-vindas novamente. É um prazer estar com vocês, porque a gente tente otimizar um pouquinho as respostas e ver se a gente consegue contemplar todo mundo, tá bom? Então, vamos lá. Bom, eu vou começar então com uma pergunta para Débora, que é a seguinte: quais os principais pontos que você identifica que são dificuldades para que os pacientes tenham um acompanhamento precoce com cuidado paliativo? Isso, obviamente, né, baseado na literatura, na sua prática. O que você identifica que a gente tem aqui no Brasil que dificulta esse encaminhamento precoce? Então, gente, a gente ainda tem um pouco de estigma do que é o cuidado paliativo, a gente ainda tem um pouco de estigma de diferenciar o cuidado paliativo do cuidado do paciente terminal. Há uma mistura na cabeça do médico assistente do end of life care com o bom cuidado, com o controle de sintomas e com um primoroso controle de sintomas e com controle do sofrimento multidimensional. Enquanto não houver educação que transforma para que as pessoas que encaminham o doente entendam que a gente é um facilitador para que as coisas corram bem, aconteça, talvez esses doentes cheguem menos. Em cuidado paliativo pediátrico, a gente tem um grande problema, que é a morte ser um processo antinatural, né? Isso é uma roda, né? Porque isso mexe também com a equipe.
Isso gera obstinação terapêutica, isso gera com que a família não aceite o cuidado paliativo, porque não entende que o cuidado paliativo vem para somar. Então, eu acho que a gente está um passo aí que dá para dar, para que a gente possa entender que a finalidade do cuidado paliativo é estar junto com a terapia oncoespecífica, independente do desfecho, e estar aí somando com um controle impecável de sintomas e do sofrimento em todas as dimensões. Mas a gente vai chegar nisso. Isso, ótimo. Muito bem, obrigada, Débora. E aí tem até um outro ponto que as meninas levantaram aqui também, a gente já direciona isso daqui a pouquinho, que é a própria questão da formação profissional, né? A gente não tem acesso a isso dentro das universidades, depois para se formar, né? Alguns cursos, até perguntaram dos cursos daqui a pouquinho, e a gente direciona para esse lado. O que eu queria ouvir agora um pouquinho da Cris é que vocês duas, né, na verdade, têm uma trajetória já longa aí, apesar dessas carinhas jovens, no cuidado paliativo. E eu queria que você dissesse um pouquinho, Cris, para a gente, o que, que você também já percebeu de melhorias, né, de um tempo para cá, porque óbvio que a gente sabe que precisa ser mais precoce, a gente sabe das grandes dificuldades que temos. Mas, ao mesmo tempo, já tem um pezinho aí, né, nessa estrada, sabe o quanto também já cresceu. Então, deixa eu só focar aqui, que é isso, né? O que, que você percebe e quais são essas melhorias que já aconteceram? Obrigada pela carinha jovem, mas o fato é que eu já tenho aí quase 20 anos essa questão de trabalhar em cuidado paliativo. E claramente a gente percebe que há uma mudança, uma melhora. É que a gente, paliativista, é muito ansioso também em querer resolver, em querer que as coisas progridam mais velozmente. Mas eu percebo assim, antes eu fazia cuidado paliativo e as pessoas primeiro não sabiam o que era cuidado paliativo, aí eu tinha que explicar. Depois eu passei pela fase do quê? Que as pessoas falavam assim: você faz cuidado paliativo? Caramba! E faz aquela cara de aquela cara de pesar. Caramba, deve ser tão difícil. Só falta dizer coitada. E aí agora a gente está num momento que a gente fala assim: ah, você faz cuidado paliativo? Que legal! E aí, então, assim, já saí do coitada porque legal, né? Do desconhecido completo, porque não, as coisas estão melhor. Eu acho que sim. Por exemplo, dentro do hospital que eu trabalho no INCA, e eu fui para lá, o cuidado paliativo já era uma coisa que existia e já era uma coisa bem sedimentada. Mas fora, por exemplo, eu trabalho no hospital privado, eu sou a única paliativista trabalhando efetivamente em cuidado paliativo lá. E claramente, nesses últimos 6 anos, mudou muito o perfil da minha unidade. Hoje, os colegas já antes me sinalizavam no CTI, às vezes me pediam de manhã para ver um doente, quando eu chegava à tarde para fazer o parecer, o doente já tinha falecido. Hoje, eles já me chamam antes do doente ir para o CTI. Ou no CTI, antes de começar um grau de invasão maior para evitar a distanásia. Então, eles já sabem o que é distanase, eles já sabem o perfil dos pacientes em cuidado paliativo, já estão sabendo mais quando chamam o paciente. Então, as coisas estão, de fato, melhores. A gente vê uma gama de pessoas falando em cuidado paliativo aí agora, nas redes sociais, né, nos programas de televisão. Eu acho que a gente ainda está muito aquém do alcance populacional que precisamos ter. O cuidado paliativo precisa ser de entendimento da população, né? Do número grande de pessoas. Mas dentro da área, principalmente, eu acho que as coisas já estão um pouco melhores, de fato. Né? Ótimo, Cris. Super obrigada. Bom, agora uma pergunta para a Raquel. Na verdade, vou juntar duas em um. Primeiro, te agradecer mais uma vez pela sua palestra. Fiquei chorando, super emocionada. Foi maravilhoso. E queria saber com você um pouquinho o que você viveu, né, com seu filho. Você falou para a gente, mas queria saber como é que tem sido um pouco essa experiência sua como voluntária em cuidado paliativo, né? Você faz capelania, então acho assim que você é super essencial para o cuidado aos outros pacientes. Então,
os ensinamentos, né, que você tem tido dessa experiência. E uma das nossas participantes perguntou como fazer para ser voluntário em cuidado paliativo. Então, se você conhece algum caminho, se você poderia orientar ela também. Tá bom. Gente, eu que agradeço vocês, agradeço mesmo. Vocês não foram a equipe cuidar do meu filho, né? Mas eu conheço vocês por cuidar de outros pacientes que eu até coloco que são meus pacientes, né? Quando você é voluntária, você acaba adotando esses pacientes. Vocês dividem comigo. Então, eu acompanho, desde quando meu filho já estava doente, eu já era voluntária, ativista dentro do hospital. Então, foi muito fácil. Eu nem sabia que isso era voluntariado, né? Você tentar resolver uma situação para uma família, tentar acolher aquela família naquele momento. Meu filho também fazia isso. Às vezes, assim, um procedimento, né? Tem que furar o dedo todo dia para tirar a glicose ou para o coagulograma. Não, fura a orelha que é melhor. Ele falava isso. Então, assim, a gente atuava muito dentro do hospital dessa forma. E hoje em dia, os médicos, né, a equipe que cuidava do meu filho, eu visito os hospitais que eles trabalham e outras unidades, todas as unidades do Rio de Janeiro, tanto particular, que era a unidade que meu filho tratava, quanto as públicas, né? E eu consigo falar de igual para igual com as famílias, porque, assim, quando as médicas começaram a ver que eu tinha... chegava em algum momento que esbarrava não é que falta de comunicação, a família não consegue mais entender, sabe, o que os médicos falam, aí os médicos assim, vai lá, tenta conversar, porque eles falam que eu não sou mãe, que a gente é médico, a gente não entende essa parte, aí eu chegava e fazia essa comunicação. E essa tem sido a minha experiência, tanto no cuidado paliativo, quanto... no momento até de partida, já acompanhei vários óbitos junto com aquela família ali que eu tenho visitado. E às vezes até fica assim, o que eu estou fazendo aqui, né? Mas é uma coisa que eu consegui viver graças ao cuidado que eu tive da equipe e tornar esse momento de partida do paciente mais leve para aquela família. E olhar, eu não consigo olhar uma criança em cuidados paliativos, assim como igual a Cris falou, né? Que é, fala que... da dor, de sofrer, eu não consigo ter esse olhar, eu consigo ter um olhar de qualidade, ou da biografia, como a Débora disse, da biografia daquela família, daquela criança, então é mais leve. E me tornar voluntária foi indo, né? Foi surgindo, e hoje quem pode se tornar voluntário é procurar nos setores de humanização ou de voluntariado, tem setores de voluntariado em cada hospital, no INCA é o INCA voluntário, em outros setores de humanização, em outras unidades, é só procurar eles, que eles têm curso de capacitação, tá bom? Perfeito, ótimo, super obrigada, Débora. Bom, a gente tem agora aquela pergunta sobre a formação, eu queria ver um pouquinho, né, da Débora, da Cris. A Débora chegou a falar um pouquinho sobre isso também, né, na apresentação dela, e a verdade são duas perguntas, né, primeiro, se existem cursos em cuidado paliativo, né? Sim, os cursos existem, a gente tem alguns cursos aqui no Rio de Janeiro, São Paulo, cursos, né, por todo o país. Óbvio que novos modelos aí, frente à pandemia, todo mundo tentando se ajustar. Uma pergunta também associada a isso, o que, que vocês imaginam, né, da forma desses cursos serem mais acessíveis e se o cuidado paliativo já faz parte da grade das universidades, dos profissionais de saúde. E aí, se a Débora quiser começar, depois a Cris complementa. Então, assim, algumas universidades, poucas, já estão começando a colocar o cuidado paliativo. Um passo no Rio de Janeiro, um dos primeiros foi a Estácio, né? Que começou aí com os cuidados integrais. E é fundamental, né, gente? É uma bandeira. Eu tenho uma aula que eu ponho, no caso, como médica paliativista, eu ponho medicina paliativa para todos, porque eu acho que uma coisa é você sair com o chip pronto, sabe? A outra é você ter que mudar, reiniciar, resetar. E assim, ah, é curar, curar, curar. Você é bom médico se você cura. Aí, de repente, não, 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 você é bom médico se você cuida. Volte das casas, entendeu? Então, eu acho... E você tem que sair com essa pegada, né? Já que, tipo,
Vamos, a medicina, ela está aí para quê? Para aumentar os dias, sim, para aumentar a qualidade, né? Tá para assistir as pessoas. E assistir as pessoas significa dar o melhor para aquela pessoa, né? E é muito individual. Então, eu acho que tem que começar. Ainda poucas universidades, né? Na Unirio, a gente já tem já o curso de medicina integrativa, que também já traz alguma coisa. Dentro da Unirio, eles têm a comissão de cuidado paliativo. Então, a gente pode fazer lá no Gafreu, capacita Gafreu. Que foi bem legal, porque muito estudante participou, né? Enfim, e tem vários cursos dentro do Rio de Janeiro, tem o curso do Hospital Américas, que é um curso excelente, e tem essa facilidade de viajar para fazer, e agora ninguém tem mais que viajar para nada, desculpa, porque é tudo online, mas assim, tem essa facilidade de ser aqui, porque eu tenho a esperança que tudo vai melhorar, né? Todos vacinados, enfim. E eu fiz a formação na Argentina, no Palio, que eu super indico, porque tenho um amor pelo Gustavo e por todos de lá, onde eu tive a minha formação e onde eu aprendi a olhar de uma forma bem diferenciada o cuidado individual, né? E fala um pouquinho, Cris. Então, eu sou muito a favor da graduação também. Eu bato muito nessa tecla. Eu acho que quanto mais cedo a gente começa a trazer essa mudança de chip, como a Débora falou, mais a gente consegue... A gente não precisa transformar todo mundo em paliativista. A gente precisa que a formação seja de generalista com conhecimento em cuidado paliativo, porque hoje a gente sabe que o especialista ele é para casos muito específicos. Ele é para casos de controle difícil de sintomas, de famílias muito fragilizadas, de contextos muito mais complexos. E não para casos simples, de um controle de sintomas seja razoavelmente fácil. O que eu tenho tentado fazer, por exemplo, no hospital que eu trabalho é, eu estou treinando os residentes e estou treinando os colegas ao longo do tempo para conseguir identificar os pacientes e conseguir fazer o básico. E quando a gente define cuidado paliativo, a linha família resolve o que precisa ser resolvido, os colegas seguem cuidando desses pacientes e aí eu consigo avaliar pontualmente os casos, esses casos e ficar com os casos mais complexos que precisam de mim mais de perto. Então, essa é uma forma que a gente conseguiu de trabalhar tentando otimizar os recursos, né? Mas uma coisa que é importante é que as pessoas entendam isso. Assim como o médico sai, o enfermeiro sai, conhecendo um pouco de cardiologia, um pouco de pneumologia, um pouco de obstetrícia, um pouco de pediatria, ele tem que conhecer um pouco de cuidado paliativo. Eu acho que a gente tem um bom caminho aí e que esse caminho, claramente para mim, é muito mais movimento dos alunos do que das universidades em si, que são as ligas de cuidado paliativo. Eu acho que o grande caminho para a gente são as ligas de cuidado paliativo. Eu fiz uma pesquisa essa semana passada na internet e eu consegui identificar no Instagram mais de 25 ligas de cuidado paliativo. De médicos, alunos médicos, alunos de enfermagem, alunos de multidisciplinares. Isso é muito positivo. Eu acho que é aí que a gente tem... São essas pessoas que a gente tem condição de alcançar. Tanto é que a própria Academia Nacional de Cuidado Paliativo já tem um comitê só sobre ligas, né? E isso é importante da gente trabalhar. Eu acho que dessa forma a gente vai conseguir crescer exponencialmente mais rápido. Espero, né? Eu já estou ficando velha e gostaria de ver isso melhor. E acrescentar também os programas de residência, né? A gente tem residência, sim, em cuidado paliativo, então o INCA tem residência médica em cuidado paliativo. Residência, sim, em fisioterapia, em cuidado paliativo, residência em nutrição, em cuidado paliativo. Então, a gente conseguiu, né, Cris, que a gente saísse desse patamar só de residência em oncologia para residências, sim, também em cuidado paliativo. Então, acho que isso também é um grande... muito procurados agora. Tanto é que a gente começou com uma vaga só e agora a gente já tem duas vagas e vamos ver se a gente consegue crescer um pouquinho mais. Deixa eu ver mais aqui, pessoal. Bom, eu acho que vai ser a nossa última pergunta,
Então, eu acho que a gente conseguiu falar um pouquinho dessa questão das universidades, da formação, acho que isso ficou bem claro. É, um ponto que é um pouco polêmico, mas é que a Maria Angélica, né, ainda pergunta se essa dificuldade, né, do encaminhamento também não pode estar sem influência pelo... Porque alguns profissionais, sejam médicos, enfim, acham que poderá influenciar na conduta e porque tem dificuldade de adesão a acompanhamentos em equipe multidisciplinar. Eu achei essa pergunta legal porque para mim foi um super aprendizado, que uma coisa a gente dizer, né, que sabe trabalhar em equipe e outra coisa a gente efetivamente trabalhar em equipe. Tem até uma definição que eu acho incrível, que diz que trabalhar em multidisciplinaridade é você reconhecer as suas competências e também as suas incompetências, né, que são competências do outro. Então, ouvi um pouquinho também da experiência de vocês, acho que a Raquel também pode trazer essa experiência dela, né? Qual foi a diferença de ter pessoas de diferentes equipes no cuidado? A gente vai ter que ser bem resumido, gente, para não me matar do tempo. E acho que eles já podem falar meio concluindo, assim, que a gente otimiza. Então, assim, eu queria dizer que uma das coisas mais difíceis que eu aprendi na vida foi trabalhar interdisciplinaridade, né? Primeiro multi, depois inter. Agora, foi uma das melhores coisas da minha vida também. Quando você aprende para que o outro se especializou, qual é a importância do conhecimento do outro no cuidado do paciente, a nossa vida facilita absurdamente. E aí, hoje, eu não consigo trabalhar sem ser interdisciplinar. Sai me metendo nas coisas dos outros, sai fofocando nas coisas dos outros, para puxar as pessoas para trabalhar junto. Isso, para mim, é muito, muito gratificante. Perfeito. Débora. Então, a dificuldade que ela falou do encaminhamento, muitas vezes o médico assistente, ele fica de medo, ele já tem um vínculo com a família, ele está num momento tão delicado, ainda vai entrar uma outra equipe, outras pessoas. Será que isso não vai ser um processo mais de confusão, né? E será que se a gente falar tão abertamente, na falta de possibilidade terapêutica, será que isso não vai parecer uma falha minha, né? Uma incapacidade minha de dar mais oportunidades e mais recursos? Será que eu posso confiar que essa equipe vai entrar e vai somar junto com o meu paciente e a minha família, que eu tenho tanto vínculo e que eu gosto tanto? Então, eu acho que quando a equipe de cuidado paliativo entende que não é o protagonista, que nós somos facilitadores para que tudo ocorra da melhor forma possível, quando você consegue ter um diálogo com o médico assistente, onde você não tira o protagonismo dele, e não é por questão de vaidade, não, é questão de hierarquia mesmo, porque o doente, ele tem que, não tem aquela coisa, a ovelha conhece a voz do seu pastor, a gente não está aqui para confundir as famílias, entendeu? E quando a gente passa essa segurança, eu falo por experiência própria, né, por coordenar um serviço de um hospital particular, quando você passa essa segurança, as coisas se facilitam, aí dá certo uma vez, aí aquele médico assistente vai saber que dá certo, vai saber que você respeita, que você sabe gerenciar conflitos, que você sabe ouvi-lo e conduzi-lo, porque às vezes ele precisa ser conduzido mesmo, e aí as coisas começam a fluir de uma melhor maneira. E sobre a interdisciplinaridade, eu já tive muita dificuldade, tá? Eu vou ser sincera, já tive muita, porque eu já fui uma pessoa muito vaidosa. Quem nunca, assim, de muito jovem, eu achava que era um questionamento para mim, sabe? E aí vinha um enfermeiro, eu falava, peraí, ele tá entrando na minha coisa, e não é isso. Aí você fala assim, não é isso. Tem um serzinho, tem uma família, tem uma unidade de tratamento, não é sobre você. E aí parece que te dá um clique, um start, e você consegue compreender que o seu trabalho fica muito melhor e muito mais bonito se você ouvir a voz do outro de uma forma compassiva e empática, né? Então, eu acho que foi uma evolução espiritual mesmo. Eu falo, gente, porque é muito difícil. Todo mundo acha lindo a interdisciplinaridade, todo mundo é muito bom nisso. Mas ninguém confessa que já tropeçou e já... E eu acho que quando você pega um pouco de segurança técnica, porque a parada é técnica, é filosófica, mas é muito técnica. Quando você consegue falar, não, tá em dieta zero, porque isso, tá indicado isso, porque você tem a segurança na sua disciplina, fica muito mais fácil. Porque o que dificulta a interdisciplinaridade
É o conhecimento. Quanto mais conhecimento, mais facilidade de trabalhar a interdisciplinaridade. Essa é a minha visão, né? Eu acho que da Cris também. Ah, e só uma coisinha para concluir e finalizar. Gente, a Cris falou brilhantemente, não precisa ser todo mundo paliativista, mas a atenção paliativa é a prerrogativa de todos, é boa prática e saúde. Por favor. Perfeito. E Raquel, também te pedi de uma forma breve para você falar um pouquinho de viver esse cuidado multi. Só precisa ser breve, gente, porque eu estou recebendo mensagem. Sim, eu tive um privilégio, porque eu não tinha acesso a esse conflito, chegava já tudo muito multi, né? Interdisciplinar pra gente, então era perfeito. Que bom. Que bom. Que bom, meninas. Bom, recebi aqui da comissão organizadora, que foi um sucesso, que o chat está super feliz, então queria mais uma vez agradecer a vocês, agradecer a toda a comissão organizadora do encontro, assim, porque tenho certeza que está de grande sucesso poder reencontrá-las e dividir esse momento com vocês, foi muito prazeroso também para mim. Obrigada, meninas. Gente, pessoal, obrigada então, por tudo. Um beijo. Tchau. Tchau. E se vocês ficam aí online participando, daqui a pouquinho começa a nova palestra e tenho certeza que vocês também vão aproveitar muito. Obrigada, fiquem bem. Tchau, gente.